Fala pessoal, sejam bem-vindos ao canal Politizando. Eu sou o Fábio Jacobi e hoje cedo rolou uma discussão forte lá no ICL Notícias entre o Jones Manuel, que é um historiador, youtuber comunista, com o César Calerron, que é um jornalista. E ali entre eles o Eduardo Moreira, que é o apresentador aí e dono do ICL Notícias. Inclusive o Eduardo foi muito cobrado aí nas redes pela forma com que ele tratou o Calerron, mas já vou mostrar aqui as circunstâncias explicam o comportamento dele. Bom, pessoal, antes de partir para o React, vou falar aqui de forma breve porque vai ser um vídeo longo. Quero aqui pedir o seu like, o seu comentário e a sua inscrição no canal. Certo, pessoal? Então vamos para o React. Antes disso, vou contextualizar um pouquinho o que que o Jones estava falando, porque quando eu der o play aqui, já vai ser a parte que o Calerron entra. O Calerron não estava inicialmente na discussão, ele pediu para entrar durante o programa. O Jones estava lá falando sobre as medidas econômicas do governo Lula, falou sobre algumas medidas neoliberais que estão dificultando a vida do povo, citou a questão da alta do dólar, que vai refletir em alimento, em combustível. Bom, pessoal, vocês sabem, é uma cadeia de eventos aí quando o dólar sobe. E, por fim, falou sobre a popularidade do Lula, que tá em queda, isso é verdade. Não, talvez não em queda necessariamente, mas tá baixa, tá baixa. Para um segundo ano de governo aí, tá baixa, isso é inegável. E falou sobre a baixa capacidade de transferência de voto do Lula, o que também é verdade. A gente viu aí a surra que o PT levou em São Paulo, em Porto Alegre, em Belo Horizonte. Candidato em Belo Horizonte teve 5%, gente. Usando o Lula aí em tudo quanto era publicidade. Bom, vamos aqui então pro React. Já tá aqui no momento que o Calerron entra na entrevista. Eu sento aqui no chão, manda quem pode, obedece quem serve, eu sento. Ah, mais uma coisinha. Eu coloquei aqui no 1.25 para andar um pouquinho mais rápido para o vídeo não ficar tão longo assim, mas ainda dá para entender tudo que eles falam, tá certo? No chão aqui, vamos lá. Bom dia Edu, bom dia Will, bom dia Hobbs, bom dia Jones, bom dia para nossa comunidade, prazer estar com vocês. O Jones disse que queria debater comigo, eu achei que era uma oportunidade de participar, e eu vou começar te dizendo o seguinte, Manuel, eu vou começar tirando o bode da sala, Edu, que eu acho que isso é importante. Vou fazer o seguinte. O governo Lula é neoliberal. O Lula, Jones, me põe na tela com o Jones, por favor. O Lula, ele é filho da Thatcher com o Reagan, tá bom? Ele é o cara mais neoliberal que você poderia imaginar na tua história. Isso posto, pra gente tirar esse bode da sala, pra gente poder avançar nesse debate, posto que o governo Lula é neoliberal. Pode parar de argumentar nessa direção que isso tá dado, ok? Isso posto, eu quero te fazer um desafio aqui, propositivo no termo de renovar as nossas esquerdas. Vamos fazer o seguinte, Edu. Em 2026, você vai lançar a tua candidatura, Jones. Se você tiver qualquer coisa na casa dos dois dígitos, eu vou raspar a minha conta, eu vou vender meu carro e eu vou te dar 10 mil reais para cada ponto que você tiver. Se você fizer... Pera um pouquinho, deixa eu só terminar, viu? O debate foi solicitado. Eu tô me conduzindo da forma. Não, mas calma aí, mas... Aqui o Eduardo Moreira vai interromper o raciocínio dele, porque isso aqui é uma coisa ridícula, gente. Desculpa. O Jones, ele é um crítico aí ao governo Lula. Ele fala muito essa questão do governo Lula no campo econômico ser neoliberal. Já vou dizer aqui que eu não discordo muito disso. E aí o Calerron entra com isso e falando assim, não, é praticamente assim, não, para você criticar, você tem que fazer melhor. Uma coisa infantil, realmente, pelo amor de Deus. Nessa de que não, se você candidatar, não faz dois dígitos. Que é isso, gente? Pelo amor de Deus. Mas eu tenho o direito de falar aqui porque é o seguinte, porque... Deixa eu só terminar. Não, mas o papo, por enquanto, tá papo de maluco. Por que que tá papo de maluco? Porque a gente tá tendo um debate aqui de uma coisa. A gente pode até ter esse debate aqui. Mas a gente tá tendo um debate sobre o que vai acontecer semana que vem. Aí tu pegou e tu levou... Chega Não, aí. não tem o menor sentido, Calejão. A gente vai fazer esse teu debate? A gente faz. Então A gente faz. A gente ficou termina. difícil. Não, mas a gente tem que terminar o debate que a gente tá fazendo pra entrar em outro debate. Senão é maluquice. Senão eu chego aqui com Então, vontade de falar de qualquer assunto, eu falo também assim, vamos falar de não sei o quê. Vamos falar sobre a a questão do questão não é neoliberal falar, e da pesquisa. a questão não é falar de qualquer coisa. A Não, mas questão vamos lá. aqui, Semana que vem. reiteradamente. Essa que é a minha pergunta. Semana que vem. Essa é a pergunta. O Trump ganha, o dólar vai para 6,10, que é o que pode acontecer. Certo. O dólar vai para 6,10. O Haddad, ele é obrigado, porque dentro dessa lógica, se for o Haddad, se for qualquer pessoa que siga essa mesma lógica, o Haddad vai ter que pegar e vai fazer o seguinte: vou fazer um monte de corte para o mercado ficar mais calmo que eu vou pagar. E aí, um monte de corte, não tem muito onde cortar. Aí você Você chega acredita que isso é e o voluntarismo Banco Central. do Não, Haddad? calma, cara. Vamos lá. E o Banco Central vai ter que subir juros para 14%. A minha pergunta é muito simples. Se isso acontecer, é um cenário mega realista. Certo. O
que vai acontecer com a popularidade do governo e com as perspectivas políticas. É só isso. Evidentemente vai implodir. Ok, isso está fácil, isso está posto. Isso, e o que vai acontecer? Vai implodir a base social do governo, não tem a menor dúvida. É isso, é só isso. E se implodir a base social do governo, aí a gente entra num debate. O que a gente faz? A gente chora? Não, mas isso está posto. Isso é claro, como a luz do dia que vai acontecer, mas de qualquer forma já está acontecendo. E a questão aqui é que reiteradamente a coisa está sendo colocada como se fosse mero voluntarismo do Haddad. Como se fosse mero voluntarismo do governo. Deixa o Jones falar. Deixa eu só concluir o meu raciocínio, Jones, pode passar, por favor, porque o Edu me interrompeu no meio do raciocínio aqui. Eu quero te fazer o seguinte, cara. Só um segundo, cara. Eu te interrompi no meio do raciocínio uma ova. Eu cheguei, tava aqui falando com o Jones, você me pediu pra entrar, que não era no horário que você ia entrar. Certo, eu falei pra você, claro que você pode entrar. Não falei, claro que você pode entrar aqui antes pra participar do debate. Aí você entrou e começou a falar, Jones, a gente ia, aquele debate, agora vamos fazer o debate. Mas calma aí, não foi isso que você combinou comigo. Então é o seguinte, se você entrou aqui no negócio, a gente chega, termina esse debate, terminou o debate, aí você pode debater com o Jones o que você quiser. Só não vem nessa de que eu te interrompi, entendeu? Porque aqui não é palco pra poder também, todo mundo entra aqui e faz bagunça, que não é assim, entendeu? Não, ninguém tá. Vamos levar numa boa, cara. Eu tô colocando uma proposição, entendeu? O Jones tava dizendo o seguinte, eu quero debater com você. Se eu posso concluir o raciocínio, tudo bem. Se não, a gente segue. Você pode debater com o Jones quando você quiser. Só que a gente está falando de uma notícia aqui. Você está falando de tigrinho. Uma pessoa não pode chegar e falar assim, pô, eu quero falar sobre tigrinho. O que você quer falar de tigrinho? Pô, amanhã vai chover. Entendeu? Deixa eu te colocar um negócio. O que está sendo dito reiteradamente é que o governo Lula é neoliberal. Que ele não faz, ele não se conduz da forma... Eu falei isso. Não, pera um pouco, cara. Tô te dizendo, o Jones vem reiteradamente dizendo isso. Ele vem reiteradamente dizendo que o governo Lula é neoliberal. Eu tô te dizendo que o quê? O governo Lula é neoliberal. Vamos tirar esse bode da sala. Qual é a alternativa que a gente tem? Porque aí vai se dizer que eu tô criando um espantalho, porque se não votar no governo Lula, a extrema-direita volta. O que eu tô dizendo aqui, Jones, é que é hora de transcender o discurso e adotar um compromisso prático. Comprometa-se a se candidatar em 2026... E se você tiver qualquer coisa acima de 9%, eu vou investir na sua candidatura. Eu vou pegar, eu vou raspar tudo que eu tenho de dinheiro e vou colocar 10 mil reais para cada ponto percentual que você fizer. Se você não alcançar, presta atenção, se você não alcançar sequer os 9%, você doa 2 anos de monetização do seu canal para as cozinhas solidárias, que é um movimento que eu aposto. Eu apoio. Gente, desculpa, eu tenho dificuldade de entender qual é o ponto dele. Porque assim, ele tá pegando um cara que é crítico e metendo essa maluquice. Desculpa, isso é uma maluquice. Não, é, beleza. Então você se candidata, porque eu sei que não tem chance. E aí, eu rapo minhas economias, dou 10 mil pra cada ponto percentual. Já falou que agora. Aí se você não conseguir, doa toda a monetização do seu canal por 2 anos pras cozinhas solidárias. Qual é o ponto disso? Onde ele quer chegar? Porque me parece que ele chegou aqui querendo jogar qualquer maluquice pra cima, pra, não sei, às vezes ganhar um corte, alguma coisa assim. Mas ele não desenvolve a ideia. Não dá pra entender pra onde tá indo esse pensamento dele. O que ele quer com isso? Então ninguém, vamos lá, conseguir 9% do Brasil deve ter conseguido, 10 pessoas devem ter conseguido isso na história das eleições democráticas. Então esses 10 podem fazer crítica, o resto do país não pode fazer crítica. Pois é. Pode criticar, atacar sistematicamente o único projeto que a gente tem para fazer um enfrentamento à extrema-direita em 2026 é um erro. Mas qual é a linha então? Onde que se separa essa crítica do ataque? Porque a Gleisi Hoffmann, a presidente do PT, gosta de mandar essa também. Ah, as críticas são bem-vindas, mas o ataque... Gente, desculpa. O Jones, eu tenho 1000 divergências com ele. Ele é comunista, eu não sou comunista. Mas vamos lá, o Jones faz as críticas dele à esquerda e são críticas propositivas. Ele traz propostas. Você pode não concordar com as propostas, mas ele traz propostas. Não é uma coisa vazia. E aí, onde está essa linha? Então, beleza, se você só criticar sem colocar uma proposta, é ataque, ok. Mas o Jones coloca a proposta. E aí? Ainda é ataque? Difícil entender o que o Calerron pensa, viu? Criticar é uma coisa, Edu. Atacar sistematicamente é outra. Eu quero ouvir o Jones se você aceita o desafio que eu estou propondo ou se não. Por quê? Esse desafio, cara, você não percebe. Bom, mas aí você já está desqualificando a minha conclusão. Não, mas você concorda que eu chegar pro Jones e falar assim, ó, eu vou apostar aqui com você um x-egg, salado, uma coca. O que é maduro? Sistematicamente atacar o governo de uma forma sem laço? Vai lá, Jones. Fala você, vamos. Não, veja, vamos lá. Duas coisas. Eu odeio argumentos de autoridade e coisas do tipo, evito usar. Mas eu acho que tem um ponto aqui que é fundamental. O professor Pedro Paulo Bastos, que é economista da Unicamp,
Ele tem um texto que foi publicado ano passado, está em vários sites, mas também no site A Terra é Redonda. O nome do texto é Não Existe Alternativa? Interrogação. Nesse texto, ele faz uma análise de toda a condução da política econômica do Ministério da Fazenda e todos os discursos do Fernando Haddad, mostrando que há uma convergência teórica, política e tática entre a visão macroeconômica da mal chamada Faria Lima, do Roberto Campos Neto e do Fernando Haddad. Os argumentos estão postos lá em detalhes. Um dos exemplos é que o Haddad sustenta o que é uma falsidade completa, que a taxa de juros tem a ver com as expectativas do mercado, quando quem define a Selic é o Banco Central. O nível de expectativa do mercado a partir do grau de gasto público não tem relação direta nenhuma com a taxa Selic, a não ser uma mitologia neoliberal, mentirosa. Então a questão não é o voluntarismo ou o determinismo, César. A questão é há uma concordância a nível de política econômica entre o financismo e o ministro da Fazenda. Tem outro exemplo que eu acho muito bom, que é, teve uma audiência do ministro da Fazenda com os deputados antes da aprovação do novo teto de gastos. Está no YouTube, a deputada Fernanda Melchiona, do Rio Grande do Sul, foi e perguntou diretamente para o Fernando Haddad: ministro, o arcabouço fiscal que você está apresentando dá como limite máximo, essa proposta original não foi modificada pelo Congresso, já veio assim do governo, o gasto primário do Estado. O que é o gasto primário do Estado? É o gasto com tudo, saúde, educação, cultura, lazer, proteção do ambiente, etc, etc, crescer no máximo 2,5% ao ano. Isso é a menor média de gasto público da nova república, muito abaixo do governo Lula 1 e 2. Você não teme que isso prejudique a popularidade, a capacidade do governo Lula de entregar as suas promessas de campanha? Foi uma pergunta direta da deputada Fernanda Melchiona. A resposta do Fernando Haddad, César, veja a resposta dele. Se quiser, eu posso lhe mandar esse vídeo depois. Foi: eu acho, abre aspas, eu acho que agora é o momento do investimento privado e não do investimento público guiar o ciclo econômico. E nós precisamos arrumar as contas públicas para melhorar as expectativas do mercado, baixar a taxa de juros para alavancar o investimento privado. César, a leitura de política econômica que diz que o centro do ciclo econômico será o investimento privado, e nós precisamos fazer arrumações institucionais para decolar o investimento privado, o nome disso é neoliberalismo. Foi o ministro que disse. O ministro, inclusive na prática, ele criticou os governos de Lula passado, porque ele disse que o investimento público teve muito protagonismo e que a questão é alavancar o investimento privado. Aí eu chamo outra pessoa, inclusive, que ninguém vai chamar de comunista, nem nada. Gente, na definição, isso é neoliberalismo, para deixar claro aqui. Você pega o livro da Laura Carvalho, né, a Valsa Brasileira, você vai ver todo o debate em relação à disputa entre o protagonismo do investimento público e do investimento privado, especialmente no governo Lula 2. Isso é fala do ministro, isso por um lado. Então a gente precisa ter uma análise realista. Toda leitura de macroeconomia, toda leitura de política econômica do Ministério da Fazenda é uma leitura de base teórica e política neoliberal. Se for para chamar outra sumidade, eu chamo André Lara Rezende para o debate. E numa entrevista para o Canal Livre da Band, final do ano passado, ele já colocou isso. Ó, isso que o governo está falando é uma leitura que não faz sentido, porque ele parte de um pressuposto de que o investimento privado vai vir com base na confiança do investidor cortando o gasto. Isso é uma leitura. Deixa eu fazer uma correção só técnica aqui, pequena, tá? Que é só, Jones, que é importante, é a experiência do mercado. Quando a gente fala que o governo, e você está certo quando diz isso, que o governo que decide a taxa de juros, que não é o mercado, que é um erro do Haddad, é, mas aí vem o que eu falei, mas na lógica atual, essa frase do Haddad tem sentido. Por que que tem sentido? Porque as operações do mercado, ou seja, quando você vai pegar um carro e compra um carro financiado em 3 anos, quando você compra um imóvel financiado em 20 anos, essa taxa de juros não é a taxa que o Banco Central define. Essa taxa de juros, quem define, é o mercado futuro de juros. E o mercado futuro de juros é um mercado expectacional. Então, só essa correção que eu acho que é importante as pessoas falarem. Por que eu estou falando isso? Porque como eu conheço meus camaradas do mercado financeiro, senão os caras vão chegar e falar: tá vendo que aqueles caras não entendem nada de mercado? Então é o seguinte, o governo realmente define isso, mas o mercado tem esse poder, e tem esse poder porque a gente deu esse poder ao mercado, e existem instrumentos para tirar esse poder do mercado, que é o que a gente deveria fazer, mas hoje o mercado tem esse poder de, simplesmente por causa de expectativas, subir a taxa de juro futuro e impactar o rumo da economia. Então, nesse sentido, essa frase, ela cabe porque a gente vive dentro dessa lógica que a gente não quer enfrentar. Perfeito, Edu, mas assim, o mercado não consegue definir o preço dos juros para os títulos da dívida pública, e os títulos que são os LPN, o mercado ele consegue ter uma precificação nisso, mas também por um erro de política institucional neoliberal, dele do FHC, que é o banco... Ele consegue, mas
você deveria enfrentar esse poder do mercado conseguir fazer isso, porque quando você dá para ele esse poder, você se torna para sempre o refém, que tem que fazer o que o cara quer, entendeu? É isso que eu ia falar, porque, por exemplo, o Banco Central do Japão, ele precifica a taxa de juros de todos os títulos, isso, de curto, médio e longo prazo. Aqui no Brasil, a gente tem uma dinâmica de funcionamento do Banco Central, que é parte do modelo neoliberal, que o Banco Central é omisso na regulação da taxa de juros dos títulos de longo prazo e deixa a livre especulação do mercado. Reparem, o Calerron, que entrou aí querendo debater, agora que virou realmente um debate, uma conversa saudável ali entre o Jones e o Eduardo, o Calerron sumiu. O Calerron sumiu, deve ter 5 minutos que ele não fala uma palavra. Daqui a pouco ele vai voltar para dar uma espinhada de novo. Ele não veio para conversar, isso é fato. Aliado a isso, a gente tem um mercado de câmbio ultra desregulado, também outro legado neoliberal que o economista Pedro Rossi vive debatendo sobre a necessidade de a gente ter um processo de regulação maior sobre o mercado de câmbio para reduzir a capacidade de ataques especulativos na economia brasileira. Então tem uma série de debates aqui para fazer sobre as mudanças no Banco Central, sobre as mudanças no mercado do câmbio e, no limite, o maior controle da conta de capitais, que, de novo, é um legado neoliberal do FHC que está mantido até hoje, que ninguém mexe na conta de capitais do Brasil. Agora veja, isso por um lado. Por outro lado, agora respondendo diretamente a pergunta do César. Veja, eu dei uma entrevista para a Rádio Jornal no dia da votação do segundo turno, né? Querido Marcelo, radialista muito famoso, respeitado aqui de Pernambuco. E o Marcelo me perguntou se eu serei candidato em 2026 ao quê? E aí foi que eu respondi ao Marcelo, não é demagogia, não é fugindo da pergunta, não. É o que eu acredito mesmo. Eu respondi ao Marcelo. Querer ser candidato, eu quero, e não é segredo para ninguém, que eu gostei muito de disputar a eleição, eu acho uma experiência muito importante, eu acho que é fundamental politizar e disputar esse espaço. Dito isto, eu respondi para o Marcelo, em Pernambuco, a nossa prioridade, e falei o conjunto de lutas que o PCBR está tocando no Estado, como em relação ao transporte público. A gente está tocando aqui uma campanha caro, lotado e ruim para incidir no transporte da região metropolitana de Recife, que Recife, não sei se você sabe, tem o trânsito mais lento do Brasil, né? A mobilidade urbana de Recife é pior que a de São Paulo. Ficou a informação aí para quem não conhece Recife. Então, eu te responderia a mesma coisa. Veja, 2026... ele é um processo até lá, né? O que vai acontecer no final do ano, o que vai acontecer em 2025, o que vai acontecer em 2026, tem impacto direto no processo eleitoral e no resultado eleitoral. Então, veja, vai ser muito difícil, por exemplo, fazer campanha para o Lula. Pronto, você quer fazer campanha para o Lula, vai ser muito difícil fazer campanha para ele se, por exemplo, for atacado o piso constitucional da saúde e da educação, porque você vai chegar para sindicalistas, você vai chegar para militantes, você vai chegar para gente que tem 40, 50 anos de luta em defesa da educação pública, e como é que você vai pedir para fazer campanha para um projeto político que fez, por exemplo, o que FHC não teve coragem de fazer, com correlação de forças, que Collor não teve coragem de fazer, que atacar uma conquista constitucional. O BPC, César, veja, não é aposentadoria, é o BPC, é diferente. O BPC foi aprovado um projeto de lei que coloca como meta cortar 11% dos beneficiários do BPC. Quem recebe BPC é a gente que tá passando fome. Sabe como é que a gente vai justificar isso? Então, a meu ver, existe uma prioridade aqui nesse momento. Qual é a prioridade? É dar um freio de arrumação nessa política econômica do governo, derrotando o pacote de ataques proposto pelo Fernando Haddad e colocar em tela dois temas centrais que o governo sempre fugiu e que agora está cobrando preço. Qual é o tema? É a privatização do Banco Central, que reduz a capacidade de soberania monetária do governo brasileiro para tocar a política econômica e enfrentar, inclusive, as especulações do mercado, e é derrubar o novo teto de gastos. Por quê? Eu disse isso em 2023. Com o teto de gastos, não tem como esse governo dar certo. O governo morre a partir do momento que ele adota o novo teto de gastos e não adotou por causa do Congresso. O projeto já saiu uma porcaria do governo. E aí, declaração do Fernando Haddad, não é minha. O Fernando Haddad declarou, tá na imprensa, se vocês quiserem, nos comentários depois eu posso colocar os links, que para formular a proposta do novo teto de gastos, César, ele só ouviu o especulador Felipe Salto, historicamente ligado ao PSDB, e o Roberto Campos Neto. Ele não viu o ICL, ele não viu a CUT, o MST. Me dá um segundo, querido, por favor. Você continua na sua mesma linha de raciocínio, tentando enfatizar que o governo Lula é neoliberal. Antes de eu entrar na sala, você estava dizendo que o governo Lula não tem a aprovação, que ele está no mesmo nível de popularidade de um governo que matou todo mundo. Me parece que você está se reformulando agora, porque você percebeu a natureza do desafio que eu estou te propondo. A gente está falando de renovação das esquerdas. Se a gente está falando de renovação das esquerdas, e eu já te disse que o governo é neoliberal, a gente pode tirar esse bode da sala. Esquece o governo Lula, Jones. Vamos trabalhar a revolução. Vamos trabalhar renovação. Se esse é o caso, para além de fazer react em rede social, a gente precisa se comprometer com algo efetivo. Você precisa se comprometer. Se você não está criticando a mobilidade urbana de Recife ou de uma capital do Nordeste ou de que quer que seja, você está criticando o governo federal. Você está dizendo que você tem soluções melhores e mais adequadas. Você vai implementar essas soluções como? Através da revolução? Pegando em armas? Não vai. Eu estou te dizendo que você não vai. É uma pergunta retórica.
Você não vai implementar isso através de revolução armada. Então você vai ter que passar pelo processo eleitoral da democracia liberal burguesa, certo? Para isso, meu caro, você precisa se candidatar, velho. Você precisa botar a tua cara para 2026 e ver o que acontece. É verdade o que o Edu falou? É verdade, é difícil fazer 10%. Agora... Ele não precisa de nada disso. O Calerón inventa isso. Um crítico não precisa se candidatar para provar nada. Gente, que insanidade isso. Esse é o único caminho. Ninguém tá dizendo que você tem que se eleger. Ninguém tá... Único caminho? Que isso? Dizendo que você tem que ir pro segundo turno. Ninguém tá dizendo que você tem que fazer 20%. Ninguém tá dizendo que você tem que fazer 15%. Agora, se você não consegue botar de pé uma candidatura minimamente competitiva, fica difícil continuar atacando reiteradamente o projeto que tá aí. O projeto é neoliberal, ele é insuficiente. Cara, sério, gente, desculpa. Eu tô ficando louco de ouvir isso aqui. Ciente, a gente fica bravo, não tenho a menor dúvida. Agora, eu estou disposto a investir o pouco dinheiro que eu tenho, não acho que seja infantil essa proposição, se vocês me permitem. Eu te faço um desafio saudável, uma proposta, que é, lance a sua candidatura, Jones. Se você fizer qualquer coisa acima de 9%, eu vendo meu carro, raspo tudo que eu tenho de dinheiro e coloco 10 mil reais por cada ponto que você fizer. Se você não chegar nisso, você transfere 2 anos de monetização do seu canal para as cozinhas solidárias. Deixa eu falar um negócio aqui. Não, numa boa, isso é importante. Em primeiro lugar, eu acho feio pra caramba num país que nem o Brasil, a galera ficar falando, branco, rico, ficar falando que vai dar 10 mil reais pra cada ponto, horrível, não sei o quê, horrível. Num país onde a galera não tem onde comer. Você acabou de falar, nós quem somos é branco, rico? Nós somos branco, rico, perto do Brasil, e estamos falando que vai dar 10 mil pra cá, 10 mil pra lá, 10 mil pra lá, eu acho isso horroroso. Segundo lugar, é o seguinte, pra mim, qualquer pessoa, não, agora deixa eu esperei, da eu esperei tudo que tu falou. Qualquer pessoa que estiver no Brasil, me ouve, por favor. Eu ouvi tudo que você falou. Segundo o seguinte, qualquer pessoa que estiver no Brasil, pode ser o Haddad, por isso que não tem nada pessoal contra o Haddad. Por acaso, eu acho que o Jones até tem, né, um lance ali pessoal que eu já ouvi nos negócios. Eu não tenho, eu sou amigo do Haddad. Eu gosto do Haddad pra caramba. Eu acho um dos caras mais bacanas que eu já conheci pessoalmente. Mas eu acho o seguinte: se você botar o Haddad, se você botar o Malan, se você botar o Calejão, se você botar o Jones, se você botar o Glauber, se você botar a Laura Carvalho, se você botar a Mônica Debole, se você botar qualquer pessoa naquele cargo sem mudar a lógica como funciona o nosso sistema, o que, que é a lógica? Na mão de quem que está a dívida pública? 90% na mão dos bancos de investimento, dos fundos de pensão e dos investidores estrangeiros. Como que nós vamos fazer isso? Por exemplo, fazendo uma caderneta de poupança competitiva, onde em vez de botar CDB em Banco Master e nesses outros bancos, você capta 2 trilhões de reais pagando 90%. Lula não faz. Por que, meu irmão, tu vai ter que entrar, em algum momento, entrar em conflito com a Faria Lima? O que você, Cachorro, não está entendendo é o seguinte. Não está entendendo, na minha opinião, né? Cada um aqui tem uma opinião diferente. Não existe uma mudança se essa mudança não for pressionada e se não tiver ali um cheiro de conflito, um medo de conflito. A gente tem uma frente ampla que começa no centro e vai pra direita. Na nossa... Gente, se for pra falar amém pra tudo que o Haddad está fazendo à direita, era mais fácil colocar um presidente de direita mesmo, que aí pelo menos dava pra fazer oposição. Agora, se não der pra reclamar, pra fazer críticas à atuação do Haddad, que tá fazendo uma atuação neoliberal, qual é o ponto? Qual é o ponto? Aí por que o PT vai lançar a candidatura? Se for pra fazer um governo à direita, né? Deixa o PSDB aí, ué. Frente ampla. Não tem um ministro, não tem um Stedley no Ministério do Desenvolvimento Agrário. Não tem o Jones Manuel no Ministério do Trabalho. Não tem o conflito. O que que é? Falando de renovação na esquerda, cara. Mas eu tô estimulando a renovação na esquerda. Eu defendo. A opinião do Eduardo é diferente da do Calejão, a opinião do Calejão é diferente da do Jones. Mas a única coisa que eu tenho muita, assim, convicção é o seguinte: se a gente não apostar minimamente no conflito, a chance de mudar, zero. É zero. E a gente tem um presidente, Lula, que é um cara que está, assim, em termos de personalidade, remando sozinho. A gente não consegue vislumbrar uma pessoa que o substitua com o carisma que ele tem, com a popularidade, mas aí que tá, mas isso é um problema, porque o Lula pode chegar na próxima eleição e falar o seguinte: olha, eu não vou me candidatar. E se a gente tem uma mobilização social de 10% de pessoas que estão insatisfeitas, mas estão acolhidas dentro da esquerda na sua insatisfação, isso decide uma eleição a favor de quem o Lula indicar, por exemplo. Porque você acolheu essas pessoas, você deu para essas pessoas um lugar onde elas falam: caramba, realmente eu estava insatisfeito com isso e eu não tenho os 10%. Eu não vou pagar 10 mil reais para cada ponto que eu consegui, eu não sei o quê. Mas eu tô, irmão, eu tô aqui num lugar que me acolhe e que ainda acredita na utopia. E é desse lugar, se eu não tiver opção, que eu vou votar no Haddad, se ele for o candidato do Lula. Eu tenho certeza que o Jones, se só tiver o Haddad e o Bolsonaro, o Jones vai votar no Haddad. Vai votar, entendeu? No Haddad, claro que vota. Vai votar no Haddad? Haddad e Bolsonaro, você vota em quem?
Só um momento, que tem uma questão anterior. Não, tem uma questão anterior. Só um vai votar no Haddad, Manuel? Bom, rapidão, tem uma questão anterior. Primeiro, vamos lá. É, eu sou militante há mais de 10 anos, sou dirigente nacional da minha organização, PCBR, então não fico só fazendo react em rede social. Eu acho muito ruim, Calejão, você querer resumir um trabalho de comunicação digital, que inclusive o ICL também faz, que a gente está disputando opinião pública, está disputando corações e mentes das pessoas. Não, não é isso que eu tô falando. Eu vejo você fazendo a mesma coisa, por exemplo, com o trabalho do Lula, Jones. Não, mas é que ele tem que sair, eu tenho que sair também. Pois é. Ele tem que pegar um avião e eu tenho que sair, porque eu vou pegar um avião hoje também. Você vem fazendo isso com o trabalho do Lula, que é um cara que luta 50 anos por emancipação popular, de uma maneira absolutamente irresponsável, cara. Vamos lá. É curioso. É uma ironia muito ruim que poderia se dispensar, especialmente considerando o quanto eu respeito que você está falando de react em rede social. Isso por um lado. Por outro lado, veja, você tem uma segunda caricatura que é fica atacando o governo. Veja, não estou atacando o governo, estou atacando políticas concretas neoliberais. Tá, a minha questão não é com o Chico, Francisco ou Manuel. Eu não tenho nada contra pessoalmente o Haddad. Eu tenho contra. Ele ser neoliberal. Se ele não fosse neoliberal, quem sabe até gostasse dele. Mas assim, meu debate aqui é qual vai ser a orientação de política econômica no Brasil. Meu debate aqui é que projeto vai ser encaminhado na luta de classes no Brasil. Então, o projeto que a gente defende é o quê? É o projeto de ataque ao PIS Constitucional da Saúde e Educação? É o projeto de ataque ao PPC? É o projeto do BNDES? Só um momento, César. É o projeto do BNDES que está financiando privatização de escola, de presídio, de hospital, de parque, de pracinha? Esta é a crítica. Então, assim, ao invés de tirar, ao invés de colocar o foco no conteúdo da crítica, no mérito da crítica, se tira a medida de debate e se faz uma análise que é assim: ah, não, está criticando o governo Lula, está criticando o Lula. Não, é uma crítica à medida. E aí, dando um exemplo bem concreto, só que a gente está falando de eleição em 2026, historicamente, funcionalismo público estadual e municipal é uma base eleitoral de votos muito importante para as esquerdas no Brasil. A partir do momento que o governo federal sai financiando PPP, parceria público-privada em todos os serviços públicos com dinheiro do BNDES, ele está atacando uma base social historicamente de esquerda, dado que, por exemplo, na educação infantil, nas creches, no âmbito municipal, está sumindo do Brasil concurso público e funcionalismo público direto nas vagas de creche. Isso vai ter impacto eleitoral de longo prazo. Então, em Recife, em Salvador, em São Paulo, em Curitiba, em Porto Alegre, por exemplo, não se tem mais criação de vaga de creche com administração pública direta. Isso estabiliza uma base social. Pedir para, vou te dar uma 30 segundos para concluir, eu passo para o Calejão faz uma tréplica, e aí eu tenho que sair, eu tinha que até dar um recado antes de sair, há 25 minutos atrás. Mas então você finaliza 30 segundos, você finaliza e eu dou um recado. Aí isso desestabiliza uma base social, isso enfraquece uma base social e tem consequências eleitorais também negativas. Então meu debate aqui é um debate estratégico sobre luta de classes, sobre rumo de política econômica. E aí, César, o desafio sobre 2026 é um ótimo desafio. Eu faço um desafio para você também, eu topo seu desafio, tá fechado. É um acordo. Meu desafio para você é você passar o resto do ano, em 2025, vai estar passando pano com uma política econômica neoliberal que está atacando direitos históricos da classe trabalhadora, se somar a luta para defender o Piso Constitucional de Saúde e Educação, o BPC, a Previdência Social, a abolição do salário mínimo. Porque não basta dizer retoricamente, da boca para fora, que é contra, e toda vez que vem a crítica, passar o pano e colocar um baixa temperatura. Vamos está lá. Em questão, concretamente, um dos maiores ataques da história recente desse país aos direitos da classe trabalhadora para atender os ditames do Deus Mercado. A questão simples e concreta é essa. Não dá para ser pelo amor de Deus, acaba que acaba. Dois minutos o candidato aqui, vai. Registrado aqui que você aceitou o meu desafio de que se você não chegar nas duas casas, nos dois dígitos de intenção de voto em 2026, você transfere 2 anos da renda de monetização do seu canal para as cozinhas solidárias. Você aceitou isso no ar, tá posto. Você acabou de dizer que aceita. Não só eu não passo o pano, como eu te disse explicitamente que o governo Lula é o neoliberal. Eu comecei te dando esse argumento, cara. Eu desde o começo do nosso debate, não hoje, em outra ocasião, eu te disse, eu concordo que tá errado mexer em BPC, que tá errado desvincular piso constitucional do que quer que seja, que eu sou contra a privatização de SUS. Isso tá posto. Ninguém está passando o pano aqui, Jones. Agora, a questão é o seguinte, atacar sistematicamente faz com que as suas falas, por exemplo, estejam sendo usadas por um cara como Kim Paim, cara. Um ícone da extrema-direita está te chamando de nosso companheiro e esse material está viralizando. Então, isso é, sim, um ataque. Não tenho a menor dúvida. E isso é muito ruim. Atacar de forma sistemática e reiterada é muito ruim. No mais, eu concordo com você, a gente precisa trabalhar processo de renovação na esquerda. Não é isso que está posto? É isso que a gente acabou de combinar aqui. Se você chegar até os... Eu não sou rico, não tenho esse dinheiro sobrando, tá? E se isso for o caso... E, Jones, eu voto em você, cara. Eu espero que seja, porque eu honestamente acho que a gente precisa de um processo de renovação. Eu vendo o Corolla 2015 que eu tenho pra, sim, colocar 10 de novo, mil reais por cada ponto que você fizer. Se você chegar em 10%, para só um pouquinho, produção, eu vou colocar 100 mil reais vendendo o carro, enfim, raspando tudo que eu tenho nos cobres
para fortalecer a tua campanha. Se você não chegar nos 10%, você vai converter 2 anos de renda do teu canal de monetização para as cozinhas solidárias. Você aceitou isso no ar? Tá posto. Eu vou conversar com eles. No mais, não tem passação de pano nenhuma. Eu concordo que o que tem que ser criticado será criticado e também me preocupa fazer essa crítica sem ter nenhum outro projeto de disputa política organizado para 2026. Esse é meu ponto. O Edu te perguntou, ao fim e ao cabo, você vai votar em quem? Se for Haddad e Bolsonaro. Você não respondeu. É minha vez de falar? Por favor. Perfeito. Veja, César, eu vou ser muito sincero contigo. Para mim, assim, o que tu tá praticando aqui é um cinismo escancarado. Porque tu falou com coisa... Começou o ataque pessoal. Eu vou propor um negócio legal. Vocês vão gostar. Bom, aqui o Eduardo agora vai propor que eles marquem outro dia para esse debate. Bom, pessoal, eu só acho assim, uma coisa lamentável, realmente. O Calerron, ele veio pra tumultuar, pra partir pro pessoal. No final ele fala que o Jones tá partindo pro pessoal. O Calerron chegou metendo uma proposta que não se engana. Não se engana, aquilo ali foi pra humilhar o Jones. Foi uma tentativa de humilhação dele. O Jones reagiu muito bem ali, não deixou chegar a esse ponto, mas é isso, foi uma tentativa, ó. É, tenta chegar a 2 dias, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, como se pra fazer uma crítica a pessoa tivesse que tá disposta a entrar numa candidatura com todas as dificuldades, desafios aí, inclusive em muitos lugares desafia a própria vida, rola muita ameaça. Gente, sinceramente, é triste de ver, uma cena triste. Hoje isso aqui já repercutiu muito, já tá rolando um monte de meme. Ah, qualquer coisa vou postar meu Corolla 2015. É difícil até ter o que dizer numa hora dessa. Eu acho que o Eduardo reagiu muito bem, se comportou de uma forma exemplar, assim, até pra blindar o produto dele, né, que é o ICL, porque realmente não pode, você tem um convidado, o Jones estava ali como convidado, e aí chega alguém pra tumultuar, é deselegante, assim, realmente. Bom, pessoal, quero aqui no finalzinho pedir o seu like, o seu comentário, todo tipo de engajamento ajuda demais a gente aqui, beleza? Muito obrigado e até o próximo vídeo.